Bem-vindos ao paraíso. São 480 apartamentos prontos e vazios, cercados por uma favela com 20 mil habitantes. Este, caído aos pés do condomínio Paraíso, é o jornalista Célio Rocha. E esta é a sua história. Um amigo seu. Que amigo? Otávio Saboia. Quer dar uma exclusiva. Diz que só fala com você. Essa gente destruiu a minha família. Pela honra do teu pai, Célio. Com a matéria ou rua? Vai lá e pega o que é nosso. Uma hora dessa, Célio. Tem uma família de miseráveis morando no apartamento do teu pai. A favela vizinha invadiu, tomou tudo. Já tem dono. Invadir propriedade privada é contra a lei. Contra a lei é morar num barraco aí que dá vista pra 480 apartamentos vazios. Contra a lei de Deus. Eu preciso de um amigo na imprensa, Célio. 5 milhões, Célio. Você é maluco. Da cadeira. Foi quando eu tive a minha primeira visão. Pedro Cardoso. Eu acho que Deus quer que eu te denuncie. Miguel Falabella. Você vai me obrigar a sumir contigo, tá me entendendo? Camila Pitanga. Só saio daqui rica. E Fernanda Montenegro. Você vai matar meu filho. Para alguns, um louco. O quê, senhor? Para outros, um fenômeno. Para muitos, a salvação. Hoje é dia de pagamento! Redentor. Milagres acontecem. Senhor, isto é impossível, senhor.